esses cinco passos, eles vão trazer um impacto extremamente positivo na sua vida, transformação. E a partir desse impacto positivo, dessa transformação, vai ser difícil você voltar a ser do jeito que você era antes. O modo com que você vai passar a olhar todo o processo de alimentação que você faz, cada passo, né, cada degrau que você sobe no processo de uma alimentação saudável, você vai enxergar com outros olhos, né? E esses passos são essenciais para que você emagreça de forma definitiva e para que você não recupere esse peso nunca mais. Eu costumo dizer que todos os outros passos são secundários a esses cinco. E que esses passos secundários que você dá aí no processo se encaixam em algum desses cinco passos que nós vamos falar aqui hoje, tá bom? Então entenda, não estamos em busca aqui de imediatismos. Claro, gente, não estou falando perder, ai, doutor Renan, não quero perder 1 quilo por mês. Nem eu gostaria de perder 1 quilo por mês, né? O que eu estou me referindo é você achar que com esses 5 passos que eu vou dar, amanhã você vai acordar magra. Não é por aí, tá, gente? Viu? Então não é por aí. O objetivo é restabelecer a sua saúde corporal e mental focado no processo de emagrecimento, né? Mas aí lembre-se, gente, do mindset, da mudança de mentalidade. Eu não estou aqui para vomitar essas 5 diquinhas mequetrefes, como eu disse para vocês, e vocês saírem fazendo, coisa que eu nunca ouvi. Não. Talvez vocês até alguma delas tenham já ouvido, mas não sabe como inserir isso na sua prática e você ainda não trouxe para consciência aquilo que está lá escondido no seu inconsciente. Certo? Então, olha só. Eu quero falar para vocês também que existem várias estratégias que você encontra aí na internet, de dieta, de emagrecimento e tal, blá, blá, blá. Olha, nós não estamos aqui para falar sobre, faça isso durante uma semana que você vai emagrecer, né? Corte isso da sua alimentação. Também não é o nosso objetivo aqui hoje, né? Se você acha que eu estou aqui para te falar para fazer jejum de 36 horas que você vai emagrecer 10 quilos, não. Nós não estamos aqui para falar sobre isso. Nós estamos aqui para falar sobre algo muito mais profundo, mais complexo e que precisa de um empenho da sua parte com você mesmo, né? Porque é você que se controla, é você que controla a sua mente. Você tem o poder de guiar os seus passos, né? Então, olha só. Então, por que aplicar esses 5 passos vão te levar rumo ao emagrecimento saudável e definitivo para sempre, né? É o seguinte, o que que eu fiz? Eu peguei todas as formas, todos os passos que vocês seguem, todos os jeitos que vocês utilizam para emagrecer, os jeitos certos, os jeitos errados, somei isso tudo com a minha prática clínica no dia a dia, né? E aí eu peneirei aquilo ali, filtrei o máximo possível, porque eu quero que vocês tenham aqui o suprassumo do que realmente funciona. E aí, esse suprassumo sobrou esses 5 passos que nós vamos discutir aqui hoje, né? E aí, eu quero que vocês tenham um caminho fácil, sem errar nunca no processo de emagrecimento. Aí você fala assim, nossa, doutor Renan, mas errar nunca, então não posso sair da dieta. Não é isso que eu estou falando. O sair da dieta, um dia ou outro, faz parte do seu sucesso no processo de emagrecimento. Então, esses caminhos tortuosos que você já seguiu, esses caminhos que você já tentou fazer para atingir o emagrecimento, com certeza você teve muitos erros nessas etapas. E o processo, e esse tanto de erro nessas etapas que você teve, a gente excluiu esses erros e a gente deixou só o caminho fácil ali para vocês atingirem o emagrecimento da forma mais assertiva possível. E o primeiro passo que eu quero falar para vocês é questione, né? O questionamento. O que que é o questionamento? O questionamento é, você tem que entender o porquê de tudo o que você está fazendo, né? E não só o porquê de tudo que você está fazendo. Questione rótulos, por exemplo. Eu já dei aqui, a gente já falou bastante sobre rótulos dos alimentos e vocês aprenderam bastante produtos que são maléficos para o processo de emagrecimento e agora vocês entendem.
Então, questione aquele rótulo do produto. Espera aí, por que está escrito o que é fit, sendo que tem esse tipo de coisa aqui? Por que aqui está escrito que é sem açúcar, sendo que tem esse tipo de açúcar mascarado aqui? Questione as coisas. Por que você tirou o carboidrato da dieta? Por que você colocou o carboidrato na dieta? Por que você está fazendo jejum intermitente? Por que você retirou o jejum intermitente? Questione o porquê de você estar fazendo aquilo. A partir do momento em que você pergunta para você mesmo por que das coisas e você tem a resposta, você traz do inconsciente para a consciência tudo o que você está fazendo. E o fato de você trazer do inconsciente para a consciência tudo o que você está fazendo, fica muito mais fácil de manter a disciplina e muito mais difícil de se auto-sabotar, tá bom? Então, primeira dica é questione absolutamente tudo. Pesquise, gente, sempre. Quando você pega um processo de uma alimentação, você vai lá e pega a alimentação da internet. Você tem que pesquisar se aquilo é confiável. Pega fontes de pessoas que já fizeram, pega depoimentos, pergunta se é aquilo mesmo. Hoje em dia, com a internet, está muito fácil. Vocês veem aqui, por exemplo, um monte de gente comentando aqui, ah, Renan, sua aluna, blá, blá, e tal. É muito fácil. Você pega o Instagram dela aqui, você mandou a mensagem, ela vai te responder o que é. É muito simples isso hoje, né? Então, pesquise fontes confiáveis. Novamente, questione, pergunte, busque fontes em que você vai ter respostas verdadeiras. E cuidado também com o Google, porque no Google tem muito anúncio lá, tem muita propaganda lá. Então, talvez você encontre produto ali que realmente está sendo pago aquele anúncio para aparecer na sua cara, né? Cuidado com isso também. Segundo passo do 5. O segundo passo é entender a terceira lei de Newton. Aí você fala assim, doutor, não, mas você vai falar de física aqui com a gente nessa live? Sim, vou falar de física com vocês. Mas, é claro, eu vou falar de uma forma bem mais simples para que vocês consigam entender tudo bonitinho, tá, gente? Então, o que é a terceira lei de Newton? O que é a terceira lei de Newton? Tem a ver com o processo de emagrecimento. A terceira lei de Newton, esse é o segundo passo, tá, gente? O segundo passo é a terceira lei de Newton. Toda reação tem uma... toda ação tem uma reação de igual ou pior intensidade, principalmente no caso do emagrecimento, tá? Na lei de Newton, fala que toda ação tem uma reação. Só que no emagrecimento, toda ação pode ter uma reação muito pior do que essa ação que você fez. Então, vamos supor que você está aí feliz, comendo o seu hambúrguer, seu sanduíche, e hoje, quinta-feira, você já começa a entrar naquela ali de ai, hoje é quinta-feira, acho que eu já vou me permitir comer alguma coisa, pedir um lanche, pedir uma pizza. Qual a reação que essa ação de comer essa pizza, de comer esse lanche, vai te trazer? Primeiro, depois você vai ficar arrependida. Você vai começar a engordar. Você não vai caber nas suas roupas, daqui a pouco engorda mais, aí a marido ou companheiro reclama de você. Aí daqui uns anos você está com diabetes, aí você está tendo que comprar um monte de remédio, aí você, de repente, lá na frente está com câncer, com Alzheimer. Você viu como o impacto das suas ações podem ser extremamente negativas dependendo do que você engloba essas ações? Então, entenda a terceira lei de Newton, ação e reação. Mas se você hoje começa, ah não, o doutor Renan falou, vamos introduzir uma alimentação saudável, vou começar a mudar meus hábitos de vida. Aí você começa a mudar seus hábitos de vida, qual que vai ser a reação de uma mudança de hábitos de vida, de comer saudável? Você começa a emagrecer, começa a ficar mais saudável, melhora a energia, melhora o intestino, melhora o sono. Toda ação tem uma reação, né? Então vamos falar, por exemplo, o açúcar. Você aí, consome açúcar. Gente, estudos mostram que o açúcar, ele vai alterando o crescimento e funcionamento dos neurônios, né? E com isso, lá na frente, o
O açúcar, num primeiro momento, ele acelera seu cérebro. Só que depois isso vai gerar impactos lá na frente, que vai ser uma demência, um Alzheimer, né? Um déficit de memória, né? Falta de energia, alteração do sono, diminuição da capacidade de concentração. Isso tudo é o impacto que você vai sofrer lá na frente do consumo excessivo de açúcar que você tem hoje, né? Vamos falar agora de um outro componente, o adoçante. O adoçante, principalmente relacionado ao aspartame, né? O aspartame, ele também altera, né? Ele inibe a serotonina. Serotonina é o hormônio da felicidade. Então, daqui a pouco você está usando hoje adoçante, achando que vai emagrecer utilizando adoçante, o aspartame, e aí lá na frente você começa a ficar mais deprimida, mais para baixo. E ninguém vai associar isso com o adoçante. E hoje a gente já sabe o impacto que essa ação que é o uso desse tipo de adoçante vai trazer na sua saúde lá na frente. Tá bom? Vamos em outro alimento aqui. Bebidas alcoólicas. Qual impacto, né? Qual a reação que a bebida alcoólica vai fazer? A bebida alcoólica, ela também altera sua capacidade de raciocínio. Ela, ao longo do tempo, vai diminuindo as sinapses, as conexões entre os neurônios. E se você tem uma tendência, à depressão, isso vai se aflorar muito mais, né? Se você tem uma tendência a esses, traços psicóticos, isso vai se aflorar muito mais, porque o álcool vai, cada vez mais afetando o funcionamento cerebral. E aí você vai sofrer esse tipo de consequência lá na frente. Vamos falar de um outro alimento, que é a gordura hidrogenada. Gordura hidrogenada, você já falou. A gordura hidrogenada, o que que é? É um óleo, só que passa por um processo de hidrogenação, e esse óleo se torna sólido. Gente, entendam, toda gordura em estado, temperatura ambiente, ela tende a ser líquida. E a gordura hidrogenada, ela é sólida pelo processo de hidrogenação que ela passa, né? E essa gordura, ela, primeiro, que ela vai afetar a sua saúde, vai te engordar, né? E vai te causar dependência, você vicia nisso. E outra coisa, ela tem maior capacidade de entupir veias e artérias do seu coração, do seu corpo, enfim. E aí você começa a sofrer impacto disso lá na frente, né? Vocês entendem? Eu trouxe aqui alguns exemplos para vocês visualizarem qual reação você vai ter da ação que é a introdução de algum desses tipos de alimentos. E aí você, depois lá na frente, fala assim: ai, meu Deus, o que que eu fiz de errado, Senhor? Eu não mereço isso. Mas lá atrás você não tem uma análise. Na verdade, eu não te culpo, não, porque talvez você não tinha o conhecimento até então. Agora você tem o conhecimento. Agora você entende o porquê disso acontecer, né? Nós resgatamos aqui o primeiro passo. E agora você entende o segundo passo, que é entender, aplicar a terceira lei de Newton, né? Toda ação tem uma reação. Já o terceiro passo, né, dos cinco que eu falei para vocês, o terceiro passo é: fuja do efeito manada. O que que é o efeito manada? O efeito manada, primeiro, gente, não é porque todo mundo está fazendo alguma coisa que esse alguma coisa ele é o correto. Você vê lá, ai, todo mundo está fazendo, cortando carboidrato. Não é porque todo mundo está fazendo que isso é correto. Só que você vai, né? Vai com a manada. Vambora, vamos pular do abismo, gente. Né? Você vai junto. Novamente, você só vai conseguir sair do efeito manada se você se questionar. Se você voltar para o primeiro passo, questione o porquê daquilo ali. Peraí, tá todo mundo fazendo jejum intermitente, mas isso funciona mesmo? Por que que vai funcionar para mim? Às vezes funciona para o outro, mas não funciona para você, né? Tá todo mundo fazendo, cortando carboidrato de tudo? Às vezes funciona para ele, mas não é para você essa estratégia, certo? E eu tô trazendo esse exemplo de fugir, né? Não é porque está todo mundo fazendo que vai ser correto. Porque esses dias eu fiz uma live falando do jejum intermitente. E aí veio um monte de mensagem de gente falando assim: mas eu estou fazendo jejum intermitente, eu emagreci um monte. Primeiro, que eu não falei mal do jejum intermitente. E segundo, que eu falei que jejum intermitente tem
técnica para se fazer. E eu citei a técnica de 16 horas lá, dia sim, dia não. Enfim, mas tem que avaliar cada caso para ver se pode introduzir. Aí a pessoa falou assim: mas eu estou fazendo jejum todos os dias de 18 horas. Eu faço jejum todos os dias. Eu faço jejum dia sim, dia não, de 24 horas. Teve gente que falou assim: estou fazendo jejum de 36 horas. E estou emagrecendo e blá blá blá. Aí eu perguntei assim: tudo bem, você vai emagrecer até certo ponto. E eu fiz para uma dessas pessoas, que foi bem irritadinha, perguntei assim: me conta, você está com aspecto firme de pele ou você está com aspecto flácida? Ela foi responder: ah, mas flacidez eu sempre tive, agora piorou um pouquinho. Eu falei: então tá bom, então com essa estratégia de jejum intermitente louca que você está fazendo, você está perdendo gordura ou você está perdendo massa? Ela: ah, não sei. Eu falei assim: tá bom, então você não sabe nem quais problemas você tem para saber se uma estratégia dessa, de jejum de 24 horas, pode ser introduzida. Eu não estou falando aqui que essa pessoa está errada, ou talvez estou, né? Mas enfim, eu nem conheço ela pessoalmente para falar a verdade. Mas o que eu quero que vocês entendam não é porque você viu a blogueira fazendo 24 horas de jejum que você vai fazer também, porque isso pode te fazer uma série de deficiências, te fazer perder massa magra, você vai ficar flácida, cheia de celulite, né? Você vai amar. Ah, tá magra. Coube na roupa. Coube na roupa, mas é um shiba, né? Imagina. Deixou de ser gordinha para virar um shiba. Não dá, gente. Você tem que virar uma pessoa, você tem que emagrecer com saúde, você tem que emagrecer com qualidade. E aí, esse processo de você fazer as coisas sozinho, por conta própria, não funciona. Isso vai dar errado. Então, por isso eu trouxe esse tema. Cuidado com o efeito manada. Não é porque todo mundo está indo que você tem que ir. Isso talvez não seja para você. Certo? Então, cuidado, viu? Então, e outra coisa relacionada ao efeito manada. Não é porque algo está funcionando para algumas pessoas que também vai funcionar para você. Vou dar um exemplo. Novamente. Não é porque você está lá, cortei o carboidrato da dieta. Está funcionando para você, vai funcionar para outra pessoa. E será que realmente você está fazendo da forma certa? Então, cuidado com essas estratégias que você vê a outra fazendo. Você vê a blogueira. A blogueira está lá postando uma vida legal, bacana, tem uma dieta para ela e você copia a dieta dela. Ah, me passa a sua dieta. E a blogueira te passa, né? Beleza, é o papel dela, ela tem que influenciar você. Só que na cabeça da blogueira, às vezes, as desinformadas, porque hoje a gente tem muitas blogueiras aí que, gente, são ótimas, são incríveis, dão dicas fantásticas de verdade, mas tem umas aí desavisadas que te manda a dieta dela. Aí você vai e faz. E aí o que acontece? Daqui a pouco você começa a sentir cansada, sem energia, cabelo cai, unha cai. E eu te pergunto, foi feito para você? Não é porque tá dando certo para ela, vai dar certo para você. Certo? Aí não é a mesma coisa, vou dar outro exemplo, né? Aí vai a Liliane, vai lá na internet, Liliane tem problema renal, vai lá na internet e busca dieta para emagrecimento. A hora que joga no Google, o Google vai jogar a dieta que é mais procurada lá, né? E a Liliane tem problema renal, gente. Você acha que uma dieta normal, cheia de proteína, vai fazer bem para os rins da Liliane, que já é todo comprometido? Não, muito pelo contrário, vai ferrar mais ainda o problema da Liliane. Então, entenda as suas limitações, talvez você tenha alguns probleminhas aí, que requer uma atenção devida, e aí sim um programa específico para você e para o seu problema direcionado. Claro, gente, entenda, a base da alimentação saudável não muda. O que é alimentação saudável? Você sabe o que é alimentação saudável. Você pegar um pão, uma banana, você sabe qual que é saudável e qual que não é. A base não muda. Mas tem algumas particularidades de cada uma que aí sim a gente tem que saber contornar essas particularidades para que você tenha o máximo de resultado com o máximo de saúde sempre, né? O quarto passo é entenda que é mais barato você cuidar da sua saúde do que descuidar dela. Então esse é o quarto passo. Qual que é o quarto passo? Entenda que é mais barato você cuidar da sua saúde do que você descuidar dela. O que que é isso? Isso aqui tem um conceito, gente, de custo de oportunidade. É o seguinte:
Vou dar um exemplo para vocês. O que que é o custo de oportunidade? Eu não estou falando aqui só de preço, né, de dinheiro. Estou falando de valores também. Às vezes você está aí. Vou dar um exemplo para vocês. Você vai estar tá indo para um casamento. Você tem lá um vestido lindo, maravilhoso, de alcinha, decotado, mostrando as costas, com aquele decote nas costas até lá embaixo. Só que agora é frio, né? Aí você vai sair de casa aquele dilema. Eu vou linda, maravilhosa, mostrando meu vestido dos deuses, ou eu vou colocar um pano por cima e vou pro, quer dizer, vou com o vestido dos deuses e passar frio, ou eu vou colocar um pano por cima, tampar meu decote, tampar minhas costas, tampar meu vestido, mas eu vou confortável pro casamento. Quem nunca passou esse dilema? Vou linda, maravilhosa e passo frio, ou vou mais ou menos linda, maravilhosa e fico confortável, não passo frio. Então, é o custo da oportunidade, né? Então, você vai. Tudo que você fizer, você vai ter que abrir mão de alguma coisa. Então, o preço que você vai pagar vai te trazer um resultado lá na frente. Certo? Outro exemplo. Está um dia de sol lindo, maravilhoso. E você tem que estudar. Aí você fala assim: nossa, um dia de sol lindo, maravilhoso. Eu vou para a praia ou fico em casa e estudo? Se você fica em casa e estudar, você vai ter que pagar o quê? Perder o dia da praia para você alcançar boas notas lá na sua prova, ou passar no concurso, ou entrar no passar no vestibular, no Enem, enfim. Mas agora, se você for, ah, beleza. Qual o preço, então, eu vou pagar de ir lá na praia, tomar meu sol, curtir a praia? Qual o preço que você vai pagar? Tirar péssimas notas na prova, não passar no concurso que você queria, não entrar no vestibular. Então, todas as suas decisões, e a gente passa isso o dia inteiro, todas as suas decisões vão ter um preço. Então, entenda que o custo dessa oportunidade, vamos falar, trazer isso aqui para o emagrecimento, né? Isso aplica totalmente ao emagrecimento. Se você quer emagrecer, qual custo você, qual objetivo? Emagrecimento. Se você quer atingir um emagrecimento, qual o preço hoje que você vai ter que pagar? Né? Ah, vai ter que comprar outros produtos? Mas eu já vou te mostrar que produtos saudáveis vai sair elas por elas se você comprar gordice que você compra ou se você comprar coisas saudáveis. Mas qual o preço hoje que você vai ter que pagar para atingir o corpo que você quer, para ter autoestima, para recuperar aquela roupa que não cabia mais, para sentir confiante, para ter coragem de ir numa festa com a roupa mais do jeito que você deseja? Qual o preço hoje? Abrir mão de várias porcarias, né? Então entenda, isso é custo de oportunidade, né? Então é mais barato então você cuidar da sua saúde do que você descuidar dela. Porque se você hoje falar assim: ah, não estou disposta a pagar esse preço de abrir mão das porcarias, aí hoje você vai, então tudo bem, saiu dessa live, você vai e me pede um sanduichão, você vai e me pede uma pizza, me pede uma macarronada. E aí, beleza, você está tendo prazer, né? Mas qual o preço que você vai pagar disso? Você vai criar o quê? Uma diabetes, colesterol alto, engordar, suas roupas vão ter que caber, você vai ter que comprar roupa de gordinha, né? Você depois, autoestima lá embaixo, daqui a pouco está tendo que gastar dinheiro com remédio de diabetes, dinheiro com remédio de depressão, aí está com insônia, aí daqui a pouco tem um câncer. Você que vai escolher o preço que você vai pagar. A conta vai vir, gente, independente do que você escolher. Você não acha que é muito melhor você abrir mão de tudo que te faz mal hoje, introduzir hábitos saudáveis para atingir um resultado que você deseja, do que você atingir um resultado totalmente negativo das suas ações? Quem vai dizer isso é você, né? E aí você fala assim: Renan, mas eu dieta é muito caro e blá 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 blá. Gente, pelo amor de Deus, vamos entender. Se você compra aí um arroz branco, dá para você trocar por um arroz integral.
né? Carne, eu sei que você come, que você não abre mão de carne. Ou ovo, né? Ou se você é vegana, vegetariana, uma fonte de proteína legal, cogumelo, umas leguminosas, você não vai abrir mão disso. Mas, aí você fala, ah, dieta é caro. Gente, quanto que custa? Você pediu uma pizza? 50 conto. Com R$ 50, você compra um quilo de frango, você compra, vamos pôr, arroz integral, você compra feijão, você faz comida aí por uma semana inteira com R$ 50, dependendo. Sendo que você fez um lanchão, 50 conto. Uma pizza, R$ 50. Será que realmente é caro ou seus valores que estão invertidos? Porque na sua cabeça, ah, vale a pena gastar dinheiro com uma pizza que isso vai me dar prazer. Mas eu não vou gastar meu dinheiro com um peito de frango, com arroz integral, né? Porque isso não vai me proporcionar nada na sua cabeça que tem os conceitos totalmente invertidos. Então vamos virar a chave e entender qual o valor real das coisas. Quando você pega, ah, beleza, né? Não estou disposta porque realmente eu ainda continuo achando caro. Aí você continua comendo tudo de porcaria, mas lá na frente, se você vai ter que gastar. Vamos supor que é assim, né? É igual minha mãe. Minha mãe, gente, minha mãe tem alergia à bijuteria. Ela só pode com ouro. Eu falo assim, mãe, pobre é foda, né? Não pode nem com bijuteria, só pode com ouro. Né, mãe? Minha mãe falava, tadinha, ela era criancinha, ela não podia usar brinco. Né? Não tinha dinheiro para comprar ouro, como é que eu vou comprar ouro? Aí você, o que acontece? O remédio bom para cuidar da diabetes, o remédio para cuidar da diabetes que você ganha de graça, você sente enjoo, mal-estar, seu corpo não aceita. Aí você vai ter que ir para o quê? Para o remédio caro. Sabe quanto custa o remédio de diabetes? Um intermediário? Em torno de R$ 100 por mês que você vai gastar com remédio intermediário, né? Então, hoje você está aí comendo esse tanto de porcaria lá na frente, você está gastando remédio de R$ 100 com remédio por mês, remédio de diabetes. Está gastando aí uns R$ 50, R$ 60 por mês com remédio de colesterol, né? Fora todos, remédio de, ó, antidepressivo, porque é complicado também. Os antidepressivos que dá de graça, você não adapta. Ai, doutor Renan, não gosto do remédio da farmacinha. Não me dá, não faz efeito no meu corpo. Aí, o que que você vai lá? 300 conto no antidepressivo do top, né? E aí, como é que você vai pagar esse antidepressivo do top? Vai ter que comprar remédio de diabetes? É porque assim, gente. Seu corpo não adapta com o que tá ali, não. Disponível. De graça? Não. Seu corpo vai fazer de propósito. Agora você vai pagar para você ver que você fez comigo. É assim que funciona. Tá? Será que você acha ainda que é caro ou barato ter uma rotina saudável? Então, esse foi o nosso quarto passo. Gente, eu não estou dizendo aqui, olha outra coisa, eu não estou aqui dizendo para vocês, recapitulando, eu não estou aqui dizendo para vocês ir sempre pelo mais caro, né? Não é para você ir pelo mais caro, certo? Não é isso. É para você ir gastar o mesmo dinheiro com algo que vai te proporcionar X resultado benéfico, positivo. Então você, se determinada coisa custa X, beleza, mas ela vai te trazer um resultado Y. Agora, se determinada coisa custa X e ela vai te dar um resultado menos 3X, aí a conta está negativa, né? Aí você está muito no prejuízo lá na frente. Entenda. Se você está fazendo investimento hoje, é porque você vai colher os frutos depois. Então, não é pra. Não estou dizendo aqui sobre ir para o mais caro. Eu estou dizendo sobre você ir para aquilo que vai te trazer resultados positivos. Simples. E o quinto passo que você tem que dar no rumo ao processo de emagrecimento é apaixone-se pelo processo. O que que é isso? Não adianta você entrar num processo de mudança de vida, de mudança de mentalidade, sendo que você acha aquilo uma punição para você. Você acha, ai, que terror fazer dieta. Eu não quero fazer isso. É uma tortura. Gente, olha só. Se você acha que é trabalhoso, que é difícil,
Você começa a colocar dificuldades e o seu cérebro vai entender aquilo. Ele vai ver aquilo como um bloqueio enorme. Todo dia você vai ver aquilo como uma tortura. Todo dia você vai tentar vencer aquilo. Mas a partir do momento em que você transforma as dificuldades em positividade, como que você vai transformar dificuldades em positividade? Você fala assim: não, peraí, eu estou fazendo uma alimentação saudável porque isso vai me deixar magra. Eu estou fazendo uma alimentação melhor porque isso vai me tirar de uma diabetes, né, descontrolada. Eu estou fazendo uma alimentação melhor porque alimentando melhor, repondo vitaminas, investindo nisso, eu melhoro o funcionamento da minha tireoide. Não, olha só, vou me alimentar saudável porque assim eu vou tratar da minha síndrome de ovário policístico. Entendeu a pegada? Vamos enxergar tudo pelo lado positivo. Mas aí você fala para mim: doutor Renan, mas eu sou pessimista. Então não sei o que está fazendo aqui na minha live. Nós estamos aqui, ó, querida, para crescer, para evoluir. Porque o pessimista, principalmente no emagrecimento, só anda para trás. Então, se você é esse tipo de pessoa pessimista, ó, virou a chave, tá? Já deu sobre pessimismo e sobre negatividade relacionado a todo o processo de emagrecimento que você busca, a todo o processo de saúde que você busca. Né? Pelo menos, doutor Renan, como eu vou me apaixonar pelo processo se eu vou ter que comer só alface e vagem todo dia? Gente, não é disso que eu estou falando, de você comer, ter que apaixonar por viver de alface. Não é isso. Apaixonar pelo processo é você entender o porquê de cada coisa, você ter uma conquista a cada dia, você celebrar essa conquista e falar assim: pô, hoje eu não comi doce. Que bom, vamos vibrar por isso. Nossa, que legal, hoje eu consegui seguir alimentação bacana, que legal. E esse processo tem que ser prazeroso, não tem problema um vacilinho de vez em quando. Isso não é problema nenhum, entendeu? O problema é você vacilar todo dia, todo dia, todo dia. Aí, querida, desce rolando, né, depois da quarentena. E aí, na quarentena, você coloca a culpa na quarentena, né? E assim, a questão é: nesse apaixonar pelo processo, você tem que descobrir outros sabores, você tem que descobrir novos paladares. Você conhece? O que que você conhece de salada? Alface, tomate, né? E batata. Eu pergunto: bem, o que que você come de salada? Alface, tomate, batata. Ah, batata. Eu falei: mas qual dos que você gosta mais? Ah, doutor, batata todo dia, minha salada. Salada de batata. Eu falei: ah, tá, salada de batata, normalmente a gente chama de maionese aqui em Minas, né? Ela é maionese, salada de batata. Fit. Show de bola. Mas vocês vão descobrir os paladares, gente. Tem um monte de coisa incrível que tem sabor de coisa gorda e que é saudável. Tá bom? Mas você fala assim: ai, doutor Renan, mas é muito caro me alimentar de forma saudável, blá, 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 blá. Gente, definitivamente eu não aceito esse tipo de desculpa relacionada a preço de alimento. É aquilo que eu falei: o mesmo valor que você vai pagar no arroz branco, você vai pagar no arroz integral. O mesmo valor que você vai pagar numa macarronada que você vai fazer, porque na macarronada o que você vai colocar? Você compra um saquinho de macarrão, você compra um molho de macarrão, você coloca o queijo, coloca uma carne moída, né? O mesmo preço que você vai pagar nisso, você vai pagar comprando, ou até menos, uma batata doce e a mesma carne que você vai comer. Ou uma mandioca e a mesma carne que você vai comer, né? Dependendo de onde você estiver, ou a macaxeira, ou a aipim, viu? Que hoje a gente tem gente aqui do Brasil inteiro assistindo. E aí, é o mesmo preço. Vamos dar outro exemplo. Você vai lá na padaria. Você vai na padaria. Vou dar um exemplo de Minas, tá? Você vai lá na padaria e come dois pão de queijo, um copão de café com leite e açúcar. Você vai pagar aí pelo menos R$ 10. Pelo menos, estou colocando preço bem baratinho, tá? R$ 10 pelo menos você vai pagar. Agora, com quanto custaria você comprar um ovo, né? E uma banana? Se você comprar, eu já fiz os cálculos, tá? Dois ovos e uma banana sairia pelo valor de R$ 2,50. E uma alimentação muito mais nutritiva, com teor alto de proteína, comparado à outra que você estava fazendo. Ou seja, você gastou
quatro vezes menos comendo uma alimentação muito melhor. Só que o que é o problema? Você enxerga de forma individualizada. A hora que você pega lá um pente de ovo, né? Quanto você vai pagar? Eu nem sei quanto tá na faixa de uns R$ 25, mais ou menos, o pente de ovo. Você divide aquilo ali por 12, 20 dividido por 12, dá R$ 2. Né? Você vai pegar um cacho de banana, você vai pagar R$ 5 na banana, vem lá 12 bananas. E aí? Você faz quantas refeições gastando esse dinheiro? São questões de prioridades. Mas aí a gente tem que entender algumas coisas, certo? Existem algumas formas erradas de você executar esses cinco passos que a gente falou. E aí, primeiramente, essas formas erradas de você executar esses passos vão te fazer a ganhar peso de novo, vão te fazer o efeito sanfona de novo, vão te fazer voltar tudo que você conquistou. Quando a gente pega e fala do questionar, o que que seria então uma forma errada de questionar? O questionar errado, por exemplo, seria você ir lá numa loja de produtos naturais, pegar o iogurte que a vendedora te vendeu, a barrinha de proteína que a vendedora está te oferecendo, o shake que a blogueira falou. E você vai e compra, só que você não questiona o rótulo, você não questiona se aquilo é para você, você não questiona se aquilo realmente encaixa nas suas necessidades, você não questiona se é necessário mesmo um produto desse para emagrecer. Né? Outra forma, vamos na segunda lei, né? Quando você entende errado a terceira lei de Newton, né? O que que é a terceira lei de Newton? É você. Toda ação tem uma reação. Aí você entende, ah não, tô tudo bonitinho e tal, mas é final de semana pode, mas hoje é quinta-feira. Chega quinta-feira, você já tá com energia de dar aquele vacilo no seu final de semana. Aí você fala assim, ah, final de semana pode, então não vou sofrer impacto da terceira lei de Newton. Porque o sanduíche que eu vou pedir já para eu entrar no clima de final de semana não vai me impactar. Então você está errando, você entendeu errado. Independente se é final de semana ou não, você vai sofrer uma reação dessa ação que você está tomando hoje por ser o final de semana. Né? Não estou falando aqui para você não vacilar, não ter uma refeição lixo nunca. Não é isso. Você pode ter essa refeição lixo, mas você vai vacilar quinta, sexta, sábado, domingo. Né? Domingo à noite é o dia mundial do sanduíche da pizza. Sei que você pede sanduíche pizza domingo à noite. O terceiro, como que seria então fazer errado o efeito manada? Chega lá todo mundo fazendo, vamos lá, gente, vamos embora fazer todo mundo jejum intermitente. E vai. Você está fazendo com todo mundo ali sem saber se aquilo pode ser feito para você. Você está indo. Maria, como é com as outras? É a mesma coisa, gente, falaram que cocaína emagrece, é o melhor remédio de emagrecimento. Vamos todo mundo usar cocaína. Você vai também, vamos embora usar cocaína para emagrecer. Porque todo mundo está usando. Mas aí, cocaína, você tem um conhecimento que faz mal. Aí você fala assim: ah, Renan, cocaína eu não ia com a manada, não. Mas por que você tem um conhecimento? Por que que você tem um conhecimento? Porque um dia alguém te explicou o porquê. Aí. A partir do momento que você entende o porquê, você, opa, vamos desgrudar dessa manada aqui que ela vai me prejudicar. O que seria então? Agora, achar que não é barato emagrecer. Gente, isso é a coisa mais errada que existe. Você acha que não é barato emagrecer. Você acha que não é barato emagrecer porque você tem na sua mentalidade que para emagrecer você precisa de, ah, preciso do shake milagroso, preciso do whey protein, eu preciso de produtos caríssimos. E você não precisa de produtos caríssimos para atingir o emagrecimento. Você precisa, às vezes, do produto que está aí dentro da sua casa, na gaveta da sua geladeira, apodrecendo, e você não usa, né? E aí você não se apaixona por todo esse processo. E o fato de você não se apaixonar por todo esse processo, né? Você vê dor, você vê dificuldade, você vê sofrimento em tudo. Aí você começa a voltar por aquilo que você acha que é o prazer, né? Que é o comer errado todos os dias. E aí você entende agora o que que é cometer, fazer errado
esses cinco passos. Então, qual é o jeito certo de executar esse atalho, né? Qual é o jeito certo de você atingir esses cinco passos? Primeiro, gente, eu vou falar assim, só um desses passos já vai dizer qual é o jeito certo. Entender que toda ação tem uma reação. A partir do momento que você entende que toda ação tem uma reação, você já vai começar a seguir o jeito certo. Então, coloque isso na cabeça de vocês. A partir disso tudo que eu quero dar para falar e que falei para vocês, eu quero dar uma dica prática, porque eu já quero que vocês iniciem na amanhã ou na próxima semana, enfim, certo? Então, eu quero que vocês já coloquem em prática. Se esse final de semana vocês forem pedir comida, né, pedir delivery, alguma coisa, ou semana que vem, eu quero que vocês dão uma virada de chave. Ao invés de pedir, ah, não, o pessoal vai pedir pizza, deixa eu dar uma olhadinha no cardápio dessa pizzaria aqui, se tem uma salada e um peixinho grelhado. Não estou falando para você ficar, vou pedir alface. Não, pede uma coisa gostosa. Pede, olha só, nossa, tem umas batatas aqui com um peixinho grelhado. Ao invés de ir lá no domingo, se você não tem o hábito de pedir coisa, vamos pôr domingo, ao invés de comer a lasanha do domingo ou a feijoada do sábado, fala assim, não, hoje eu vou ficar tranquilo, eu vou comer uma proteína legal, comer um peixinho grelhado ou um franguinho grelhado, né, um carboidrato bacana, uma batata doce, uma mandioca. Dá essa virada de chave. Mostra para você que você é capaz. Então essa é a dica que eu quero dar para vocês seguirem a partir dessa semana que está vindo por aí. Então faz uma refeição dessa. Depois, um dia que vocês fizerem, vocês postem, me marquem e falam assim, Renan, olha minha refeição, foi legal. E aí eu vou dar uma atenção para vocês. Certo?